Onde é que anda a Rockstar? Mas o que é que a Rockstar anda a fazer para não banir estes? Para não banir este tipo de jogadores? Ou seja, banem injustamente jogadores que não usam mods, ou que só usaram para dinheiro ou mais nada. Vê? Vê-me onde está estrada. Ele está ali.
to the theme park? Morse Mutual, we're here to help. I'll look into it. Thank you.
Hey there.